E aí, amorinhas e amoritos! Tudo bom com vocês? O vídeo de hoje vai ser fazendo maquiagem, pessoal. Se você gosta desse tipo de vídeo... Eita, de sobrancelha eu tô fazendo aqui. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal e já joga a vinheta e bora pro vídeo. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham... Eita. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva, ative o sininho para não perder nenhum vídeo que está super legal. Dei uma sumida aqui, mas apareci. Agora vamos rumo aos 200 inscritos. Nossa, 200 inscritos? Sim. E aqui tá o nosso Instagram. Nos siga no nosso Instagram. Que nós vamos postar a nossa foto aqui. Eu não tenho nenhuma foto, tá, gente? Mas aí ela vai postar. Então deixa o like. Beijo, meus amores. Tchau. Até o próximo vídeo. Até!